Olá, minhas caras, olá, meus caros, olá, meus pequenos manjericões, vamos em frente, vamos finalmente chegar na última etapa, no último outono, né, desse nosso percurso seletivo, é claro, mas enfim, panorâmico também, né, na medida do possível, da filosofia moderna, que é o nosso amigo Immanuel Kant. Kant, que é um sério concorrente a ser o filósofo mais importante da história, tá lá, se eu fizer um top 10 ou um top 5, ele provavelmente é um dos concorrentes, né? Platão, Aristóteles, Kant. Enfim, então não é pouca coisa dentro da história da filosofia, não é possível subestimar a história da influência do Kant. Né? As pessoas costumam ter uma certa antipatia com Kant, né? Porque associam ele com uma série de coisas negativas, né? A dificuldade do texto, um cara meio pedante, meio obsessivo. Mas, enfim, quer vocês gostem ou quer não, dá para fazer filosofia sem ler Kant, né? O finado Rubens Rodrigues Torres Filho, né? Poeta e filósofo, dizia que, tradutor dos idealistas alemães, dizia que um curso de graduação sem Kant, um curso de graduação em filosofia sem Kant é um curso de ficção científica, né? Há outras frases, né? Uma aqui, se eu não me engano, do Lucien Gordman, sociólogo, filósofo francês, que diz, né? Olha, é possível filosofar, falando do século XX, né? Com Kant ou contra Kant, né? Mas é impossível filosofar sem ele, né? A ideia é que Kant é onipresente na filosofia contemporânea, né? É perfeitamente possível a gente identificar o movimento, a virada de, digamos assim, de percurso que leva à filosofia contemporânea, começando lá na crítica da razão pura do Kant, né? Por quê? Por uma série de razões que a gente vai ver, né? Porque ele radicaliza o giro epistemológico moderno, giro epistemológico subjetivo moderno, porque ele, pela primeira vez, digamos assim, redimensiona as relações recíprocas entre ciência e filosofia, e, digamos assim, leva a sério o factum da ciência, o fato de que existe uma ciência estabelecida sobre a qual os filósofos devem trabalhar e pensar e buscar fundamentos, né? Buscar condições de transcendentais de possibilidade, né? Ele é revolucionário também na ética, na estética, embora sejam temas que eu não vou abordar aqui, né? Mas muita discussão ética, moral, que veio depois do Kant, é uma tentativa de ou refinar ou criticar e oferecer alternativas à sua famosa teoria, né, da lei moral, do imperativo categórico, da universalidade, do reino dos fins, e assim por diante, né? Então, obviamente, nas grandes filosofias do século XIX, de uma forma ou de outra, são todas elas reações, recepções do Kant. O neocantismo, o hegelianismo, todo o idealismo, enfim, eles partem de Kant, Nietzsche, enfim, podemos pegar todos os nomes, né? Eles partem de conceitos que são tomados do Kant. Isso vale tanto para os filósofos, assim, da assim chamada tradição continental, mas vale também para a filosofia, digamos assim, analítica do século XX, né? O Frege trabalha com conceitos kantianos o tempo todo, né? A distinção entre analítico e sintético, e assim por diante. O conceito de intuição, uma série de termos, né? De problemas do Kant, então, permanece ao longo da história da filosofia, né? Ao contrário do que acontece com vários autores, né, que ao longo da história, digamos assim, têm flutuações na sua popularidade, né, sofrem de modas ou não da filosofia, os estudos kantianos são absolutamente vigorosos ao longo de toda a sua história, né? A gente não pode dizer que houve um momento em que há uma crise da pesquisa em Kant, porque quando um assunto, digamos assim, desaparece um pouco do campo, reaparece outro, né? Por exemplo, hoje, mesmo que sejam leituras absolutamente bastante críticas, né? Bastante, enfim, com um olho analítico, né? No Kant, por exemplo, se discute muito a relação do Kant com temas de racismo, porque ele era racista, né? Não tem como negar, pós e decolonialidade, né? Porque, enfim, se vocês lerem as lições de antropologia dele, tem muito material lá e assim por diante. Ou seja, sempre tem alguém, sempre tem um monte de gente estudando Kant o tempo todo no mundo, né? É absolutamente impossível, tá? Se vocês pretenderem, assim, acompanhar tudo aquilo que é publicado sobre Kant, né, hoje em dia, é impossível.
Tá? Tem muito mais material que uma pessoa só consegue ler. Então, mesmo quem estuda Kant, é especialista em Kant, tem que ser especialista ou focar em um aspecto, ou pelo menos alguns poucos aspectos do pensamento do Kant, porque a massa de produção é enorme, né? Bom, isso significa, obviamente, que há coisas a se pensar a partir de Kant, há coisas de valor a se pensar a partir de Kant, há propostas erradas no Kant que devem ser corrigidas, né? E a gente deve aprender com seus erros. Enfim, o Kant é um filósofo que permanece contemporâneo, porque ele continua a poder ser lido, né, como um interlocutor nosso, né? Não há praticamente problema contemporâneo da filosofia que não tenha sido tocado de uma forma ou de outra pelo Kant, para o qual ele não tenha oferecido ou respostas, ou pelo menos elementos que permitem pensar melhor uma resposta a esse problema. Então, eu não preciso convencer vocês que o Kant é importante. Agora, o Kant nem sempre foi importante, né? Antes dele ser o Kant, autor da Crítica da Razão Pura, ele era um professor universitário bastante obscuro, numa universidade provinciana e bastante obscura ela própria, num canto mais ou menos perdido da Alemanha, tá? Da Prússia, para ser mais exato. Então, vamos hoje conhecer um pouco a história do Kant e ver algumas coisas interessantes na sua produção anterior à Crítica da Razão Pura, e também vou falar um pouco sobre o que ele produziu depois da crítica, porque é interessante, deve ser lido, né? Enfim, vamos ver o que é que vamos falar do nosso amigo Kant, tá? Bom, quem é o Kant? Kant nasce na Prússia, né, em Königsberg. Königsberg, se vocês olharem, Königsberg é a montanha do rei, né, e foi uma cidade que tinha sido fundada alguns anos antes, não muito tempo antes, né, pelo rei da Prússia, Frederico Guilherme, acho que todos eles chamavam Frederico Guilherme naquela época. Algum deles, né, o rei da Prússia lá fundou, e era um entreposto, um porto comercial. Se vocês olharem onde fica Königsberg, fica bem lá no norte da Alemanha, no Mar Báltico. Inclusive, hoje, vocês devem saber, né, não se chama mais Königsberg, mas se chama Kaliningrado, e é um enclave, né, russo no meio da Polônia, no meio da Alemanha, lá, fica numa posição lá no Mar Báltico, no norte da Alemanha. E era basicamente um porto, né, um porto comercial importante que ligava, seja ao leste, né, com as repúblicas bálticas, né, Finlândia, Estônia, Estônia, Lituânia, aquelas coisas todas, né, seja ao leste uma saída, né, para o comércio, na Inglaterra, enfim, com o Oceano Atlântico e assim por diante. Bom, então era um porto comercial importante, mas ele se desenvolveu relativamente rápido, e que, por ser um porto comercial, recebia um certo influxo de estrangeiros. Mas o fato, como vocês também devem ter ouvido falar, né, é que o Kant jamais saiu da casa dele, jamais saiu da casa dele, da cidade dele, né, que é Königsberg. Ele foi preceptor entre 1748, 49, até 1754, 55, né, de uma família que era fora de Königsberg, mas era tipo uns 10, 15 quilômetros fora, né, então era uma aldeiazinha, né, uma propriedade, mas foi o máximo que ele saiu, né. E mesmo assim, ele escrevia livros de antropologia, descrevia cidades estrangeiras, todo mundo. Ele, digamos assim, era um cosmopolita das letras, né? O que lhe faltou em viagens, lhe sobrou em frequentar livros e relatos e narrativas, e também pessoas que o informavam do que acontecia fora do seu pequeno buraco na Prússia, tá certo? Bom, e de onde é que veio Kant? Como é que surgiu essa figura? Ele surgiu de uma extração bastante modesta, tá? A mãe era uma, o que seria uma dona de casa, né? E o pai era um celeiro. Ele fazia selas para cavalos. Ele fazia até em couro, né? E foi uma vida bastante modesta, né? Não só porque ele era um artesão que não ganhava muito, mas porque, conta o Kant, né, o pai recebeu oposição das guildas, né, que fazia arreios e não sei o que para cavalo, não queria que ele fizesse selas, porque queria ter reserva de mercado para fazer sela. Enfim, teve uma briga lá. O pai do Kant foi meio perseguido, né, eles sempre sofreram bastante. A mãe era, então, uma dona de casa, e a mãe era pietista, tá? Eu já falei do pietismo. O pietismo é uma
uma corrente dentro do protestantismo, que foi fundada, por uns levada a efeito por um sujeito chamado Spener, tá? E ela tem algumas características particulares dentro do protestantismo, né? Por exemplo, uma insistência muito grande na moralidade, no fato de que mais importante do que você conhecer a fundo as escrituras, examinar eruditamente o que está sendo dito, é você colocar o ensinamento moral da Bíblia, de Jesus, no seu coração, né? Então, é um tipo de crença religiosa que insiste bastante, né, no aspecto no aspecto fundamental que a moralidade tem na crença cristã, né? A crença cristã é vista muito mais, talvez, como um exercício real e concreto individual de moralidade, né, ou seja, ser piedoso, ser bom, ajudar os outros, né, do que em uma como um rito ou um conjunto de crenças dogmaticamente seguidas, né. Isso foi muito importante no Kant. Se vocês lerem a Crítica da Razão Pura, né, o finalzinho da Razão Prática, perdão, o finalzinho da Crítica da Razão Prática tem aquela famosa passagem, né, sobre o céu estrelado acima de mim e a lei moral dentro de mim, né. Isso é claramente uma expressão, ou pelo menos uma reminiscência, né, dessa formação pietista muito forte que o Kant teve, a influência muito forte que a mãe dele teve na formação dele. Foi a mãe dele, inclusive, que arranjou para que ele fosse bolsista no Friderichiano, tá? Que era o principal colégio, a principal escola de mais ou menos elite, que seria de Königsberg naquela época, né? E ele teve a oportunidade, então, de estudar. E era assim: se vocês reclamam da universidade, da escola de vocês, tá? Saibam que, para começar, eles tinham 20 horas semanais de latim, né? Então, e o Kant sempre, assim, a vida toda, aprendeu essa rotina de trabalho exaustiva, né? Quando ele era professor, ele chegava a trabalhar 40, 50 horas em sala de aula por semana, dando 6 ou 7 horas de aula todos os dias. Começava 8 da manhã, terminava à tarde, né? E assim, e ele sempre, de muitas matérias diferentes, né? Enfim, era uma pauleira. E, bom, depois que ele se forma, então, no colégio, ele vai para a universidade, a de Königsberg, né? E vocês se lembram que ele estudou os wolfianos, né, os antiwolfianos. E ele basicamente encontra-se lá com, não tem nenhum nome muito brilhante em filosofia, e o nome mais importante com o qual ele se encontra na faculdade é um sujeito chamado Martin Knudsen, Knutzen. E o Knudsen era um wolfiano, mas é um wolfiano meio arrependido, meio marginal, né, que discordava bastante do Wolff em muitos casos e que, inclusive, por exemplo, dava respostas diferentes do que dizia respeito à relação entre corpo e alma, que é um problema que vai reaparecer no Kant nos Sonhos de um Visionário, que era um newtoniano, se tornou talvez um newtoniano mais que um wolffiano ao longo de sua carreira, e embora não fosse um filósofo brilhante, foi o sujeito que, digamos assim, influenciou Kant, né? As relações entre os dois são meio complexas, né? Às vezes as pessoas falam que foi uma influência decisiva, às vezes o próprio Kant diz que não foi bem assim, né? Teve problemas quando Kant foi defender a tese dele, foi se formar, né? Mas enfim. É fato que o Knudsen é um sujeito determinante, né, para a gente entender a formação do Kant, e também uma figura que permite entender aquele período, aquele momento, aquele ambiente cultural no qual ele se desenvolve, que a gente já viu nas nossas aulas sobre o Wolff, tá? Bom, ele então começa a estudar na Universidade de Königsberg, e ele estuda basicamente matérias de matemática, de teologia, de lógica, de filosofia, né, algumas cadeiras de filosofia natural. E embora ele se forme em filosofia, né, se a gente for olhar as disciplinas que ele cursou de fato, e se a gente acompanhar também o primeiro desenvolvimento do pensamento Kant, fica bastante claro, né, que o interesse dele primordial, inicial, né, tem a ver não com, por exemplo, religião, moralidade, mesmo metafísica, mas tem a ver com a física, com a filosofia natural, né? Durante muito tempo, durante muitos anos, a maior parte, talvez, das publicações do Kant não são estritamente de filosofia, como a gente consegue hoje, mas são de física, de filosofia natural, né? Inclusive, eu disse, olha, se o Kant não tivesse, o Kant antes da Crítica da Razão Pura não seria uma pessoa muito notável na história da filosofia, mas talvez ele teria um lugar na história da ciência, porque ele formulou algumas hipóteses que são
que hoje se mostram corretas, né? Por exemplo, sobre a formação das nebulosas, galáxias, por exemplo, sobre a rotação da Terra, né? E assim por diante. Bom. O fato, então, é que ele estuda e ele se interessa, sobretudo, pela nova física, pela nova ciência de Newton, tá? Mas também pela nova ciência de Descartes, pela nova ciência de Leibniz, pela nova ciência de uma série de outros nomes que estão escrevendo e que estão pesquisando quando Kant é estudante, né? Moncartier, enfim, Huygens, todos aqueles físicos e cientistas naturais franceses, holandeses e assim por aí. Ele conhece e lê todos esses autores, tá certo? E uma coisa que é importante a gente pontuar, eu pontuar aqui para vocês, é o seguinte: em toda a história da introdução ao pensamento do Kant, as pessoas falam Kant era um newtoniano, o que ele tenta na razão pura é quando ele diz que é preciso, quando se pergunta como são possíveis os juízos sintéticos a priori na crítica, aquilo que ele pretende fazer é fundamentar a física newtoniana e assim por diante. Mais ou menos, tá? Porque, como eu disse para vocês, o compromisso dele com o Newton é um pouco mais tardio, vem só em 1755. E, na verdade, também ao longo da carreira dele, por exemplo, um texto de 56, logo depois de um texto praticamente puramente newtoniano, em 55, ele volta a concepções de origem leibniziana, dinamista, organicista, que não são as mecanicistas, atomistas do nosso amigo Newton. Então, a gente tem que ter um cuidado a dizer que a influência, para Kant, ciência ou filosofia natural é a ciência newtoniana. Não é, tá? É um elemento fundamental, mas não é apenas isso, tá? E o primeiro texto que ele escreve é um texto que ele publica em 1747. Né? Publica mais ou menos, né? Porque ele mandou imprimir, o editor faliu, ele recebeu algumas cópias, a maior parte foi perdida lá para pagar os credores, né? E não é a primeira vez que o Kant, não é a última vez que o Kant ia falir editores, né? A gente tem várias histórias em que o Kant acaba falindo seus editores. O fato é que ele escreve, quando está na graduação, ele publica quando acabou de terminar a graduação, um livro chamado Pensamento sobre a Verdadeira Estimação das Forças Vivas. Bom, e o que é esse livro, Pensamento sobre a Verdadeira Estimação das Forças Vivas, tá? O Kant tenta abordar um problema de física, tá? Um problema que tem a ver com o fato de que se eu lançar um corpo, por exemplo, uma bola ou uma pedra, né? Mesmo depois que a força que a fez mover, digamos, o meu braço, deixa de estar em contato com ela, ela continua a se mover, né? Você tem uma força lá, né? O momento, né? Do objeto, que faz com que ela continue a se mover. Isso era chamado, né, de força viva. E tinha uma briga, tá? Não vou entrar em detalhes, mas tinha uma briga entre leibnizianos e cartesianos, né, para saber se a medida era MV, tá? Diriam os leibnizianos, ou MV ao quadrado, diriam os cartesianos, tá? E, enfim, a resposta correta, a resposta que o Kant dá é que cada um media coisas diferentes, né? Um fazer uma medida metafísica, outro uma força medida física, né? A resposta dele é muito ruim, não dá para entender nem direito o que ele está defendendo, porque tem um monte de problemas, tá? Na verdade, essa controvérsia tinha sido resolvida antes, né? Pelo D'Alembert, em 1743, 4 anos antes, que já tinha, enfim, feito essas distinções e usando matemática, né, que o Kant não dominava totalmente, e mostrando, né, o que que você podia, o que que, como é que você poderia tratar esse fenômeno, tá? Mas o livro é mais uma ocasião para o Kant, digamos assim, exibir para a gente as suas preocupações e o seu fervilhar da sua mente, que naquele momento está muito mais caótica do que organizada, tá? O que que eu quero dizer com isso? O livro é um livro enorme, tá? Para os padrões kantianos. Não tem, nas edições, chega facilmente a 300 páginas nas edições usuais, tá? E é um livro que, aliás, tem poucas edições porque ele é pouquíssimo lido. E ele é pouquíssimo lido porque ele é um livro, como eu disse, que é muito confuso, né? O Kant está falando de uma coisa, começa a falar de outra, ele vai, volta, ele faz digressões enormes, né? Enfim, é um livro de um jovem pretensioso que está aprendendo a escrever, mas que ainda não tem o domínio, né, do seu próprio pensamento e da arte literária, né? Inclusive, a gente encontra nesse livro algumas sugestões absolutamente inovadoras, a gente poderia chamar, que depois acabam desaparecendo, né?
Por exemplo, ele adota, a gente vai ver o que é esse problema, uma concepção relacional de espaço, segundo a qual o espaço não é uma substância, mas é algo que deriva, né, das relações entre os objetos e entre os corpos. Mas, em outro momento, ele também vai dizer que, já que é relacional e é de uma ordem puramente fenomênica, né, o fato de ter, por exemplo, três dimensões, ou de ter os axiomas que valem para a nossa geometria euclidiana, né, de ângulos retos e assim por diante, é um fato meramente contingente. A gente poderia, por exemplo, ter geometrias de várias dimensões, de quatro dimensões, geometrias não euclidianas, né, a gente chamaria hoje. Bom, isso é apontado lá e depois ele abandona. Tem uma passagem que ele discute também a existência de vida alienígena, né? Que é um tema importante do século XVIII, né? O Fontenelle, por exemplo, ficam se perguntando, bom, será que agora que a gente sabe que a Terra, que o céu não é diferente da Terra, né? Que a física que tem lá é a mesma que aqui, né? Será que existem homens lá como existem aqui, ou pelo menos seres lá que existem aqui? Muitos respondem sim, o Kant, inclusive, responde sim. Tem uma passagem num texto 55, a história natural do céu e teoria geral da natureza, né, em que ele vai falar que não só eles existem, como provavelmente eles são mais inteligentes que a gente, porque eles estão numa atmosfera mais rarefeita, para desenvolver mais a cabeça, então eles teriam aquele cabeção, né, de alienígena que a gente vê. Bom, era um tema interessante, que o tema também que da época que o nosso amigo Kant discute, né? E a gente tem outras sugestões igualmente radicais, assim, que depois não são exploradas, né? Enfim, é o próprio Juventude, mas que mostra bem, digamos assim, o tipo de preocupação e o tipo de influência com o qual Kant está trabalhando, tá certo? Depois de publicar esse livro, que é, vocês imaginam, um absoluto fracasso, né? Mal chega às livrarias, falha o seu editor, ninguém dá bola, não tem uma resenha, tem ninguém, o Kant, assim, fica desgostoso da vida e vai cuidar, sustentar, porque ele tem que pagar as contas, né? Então, é nesse período que ele vira preceptor lá de uma família um pouquinho fora de Königsberg, né? Vários filósofos, vocês sabem, ao longo da sua vida foram preceptores, né? Fichte, Hegel tem umas cartas sobre os pimpolhos deles, né? Que são, assim, seria considerado abuso, né, de menor hoje em dia, mas enfim. Bom, Kant também não devia ser a pessoa mais amistosa do mundo com as crianças, mas não parece que não houve nenhum incidente grave, né, que ele formou, né, esses meninos direitinho. Bom, ele então fica vários anos afastado, né? Enquanto ele está afastado, ele vai escrevendo, né? E ele vai, inclusive, ele vai publicar, né? Em 1700, ele publica alguns opúsculos sobre a rotação da Terra, sobre a idade da Terra antes, mas ele volta ao cenário filosófico quando ele publica, em 1755, esse texto chamado justamente História Universal. Eu sempre confundo os títulos, né? Se eu não me engano, é História Natural, não. Teoria Geral do Céu e História Natural do Céu e Teoria Geral da Natureza. É isso, né? Bom, é um texto, tá? Em que o Kant, pela primeira vez, assume o ponto de vista newtoniano. Qual é o problema desse texto? O que ele quer nesse texto é mostrar como é que você pode explicar, simplesmente usando as leis do movimento newtoniano, a ideia de que existe massa, né, e espaço, como é que você pode explicar a formação das galáxias, né? Se a gente olha o céu, a gente vê a nossa galáxia, a gente vê sistemas, o nosso sistema solar, né? Como é que esses corpos celestes se formaram, as galáxias que os contêm se formaram, né? E o Kant formula uma teoria, que depois vai ficar sendo conhecida como a hipótese Kant-Laplace, né? Na qual ele explica que justamente a gravidade faz com que a matéria vá aos poucos se acumulando, né? O seu movimento faz com que ele vá adquirindo forma redonda, né? A gravitação geral agindo não só nos corpos isolados, mas no conjunto da galáxia faz com que ela adquira uma forma espiral, né? Que é aquela que a gente vê, por exemplo, nas fotos hoje, ou pelo menos circular, né? Então ele desenvolve, explora toda essa ideia, tá? E
Tem várias coisas importantes nesse texto. A primeira, que é um texto que até hoje vale a pena ser lido, é um texto bem escrito, né? Um texto que mostra assim, um tremendo avanço de maturidade em relação ao texto de 1747. Segundo, que é um texto que formula uma hipótese que depois se mostrou, embora não exatamente nos mesmos termos que o Kant, correta do ponto de vista físico. Terceiro, porque mostra como mudou a preocupação dele, né? De preocupações que tinham um caráter metafísico, digressivo, né? No, lá antes, para encarar concretamente uma questão real dentro da ciência newtoniana, dentro da cosmologia newtoniana, certo? Bom, e esse texto, tá? Esse texto também, o outro texto sobre o fogo que ele escreve nesse período, né? Marcam, então, o retorno dele à vida acadêmica, tá? Ele publica também nesse ano, escreve também nesse ano, a famosa Nova Dilucidatio, Novo Esclarecimento dos Primeiros Princípios do Conhecimento Humano, tá? Que é um texto, o texto, digamos assim, o texto filosófico inaugural do Kant, porque é o primeiro texto do Kant dedicado apenas, primariamente, a um problema filosófico, que é o problema dos primeiros princípios do conhecimento, tá? Ou seja, é um problema tipicamente wolfiano, tipicamente do racionalismo da escolástica alemã do século XVIII. Pronto, é claro que tinha que tocar o telefone para pausar. Bom, nesse texto, o que ele faz? Ele vai criticar a ideia leibniziana de que existem, de que o princípio de não contradição é suficiente para fundamentar todo o nosso conhecimento. E ele faz isso partindo da crítica de um sujeito que é o Crusius, né? E o Crusius justamente tinha já ele próprio tentado formular uma crítica desse racionalismo exacerbado, desse paralelismo exacerbado entre lógica e ontológica, essa confiança exacerbada na razão que ele atribui ao Wolff, tá? Então, Kant parte da crítica do Crusius, que basicamente tenta substituir os princípios, o princípio de não contradição do Wolff por três ou quatro princípios, né? Que é o princípio que aquilo que não pode ser pensado junto não pode ser considerado verdadeiro, aquilo que deve ser pensado separado deve ser separado na realidade, né? O princípio de não contradição, o princípio de razão suficiente. Ele tenta fazer uma reformulação, né, dos princípios para que eles deem conta dos problemas que, segundo ele, apenas o princípio de não contradição dá. Não é? O que o Kant faz é basicamente criticar a resposta do Crusius, né, que já é uma crítica ao Wolff, e propor ele próprio uma classificação, tá? E uma solução com os dois princípios deles lá, né, que são reformulações do Crusius. Tá? Não é importante a gente pensar muito, né, sobre, só se deter muito nisso, né? Mas é importante, é um texto importante, porque nele já vão aparecer alguns problemas que depois se tornam centrais na obra de Kant. Primeira preocupação com o método, né? Bom, já que é porque a preocupação com os princípios era também uma preocupação metodológica, porque são eles que permitem deduzir o resto do conhecimento, né? Uma preocupação também em conciliar, né, as teses metafísicas da escolástica alemã com a nova física, né? Ele, por exemplo, tenta mostrar como é que esses princípios reformulados a partir do Crusius permitem dar melhor conta, por exemplo, de fenômenos como movimento e assim por diante. A gente vê também uma preocupação com o problema do comércio, com problemas clássicos da metafísica, por exemplo, com o problema do comércio psicofísico e a prova da existência de Deus, né? Kant oferece uma prova da existência de Deus nesse texto, né? Bastante convencional, que é meio difícil de entender direito, parece que o Kant faz umas escorregadas, né? Enfim. Mas mostra, né, uma mudança, enfim, esse texto, então, em relação àquela preocupação mais puramente física que ele tinha antes, né? Bom, em 1756, logo depois, então, de publicar o texto sobre a teoria do céu, né? O que o Kant publica é um pequeno opúsculo, porque há vários pequenos textos, tá? Um sobre ventos, outro sobre terremotos, né? Enfim, ele foi um dos fundadores de geografia também, né? Kant fazia muitas coisas. Ele publica um texto que chama Monadologia Física. Aí eu quero aqui ler o texto, o nome do texto, né? Para vocês. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, a gente tem pelo menos duas edições, além de algumas edições avulsas, do texto do Kant. Essa aqui, que se chama Texto para Críticos, que é uma edição portuguesa,
que é bem ruim, assim, até graficamente, cara, é tipografado na máquina de escrever, né? Um horror. Enfim, a tradução tem erros terríveis, enfim, mas é o que a gente tem, né? E tem uma melhor, tá aqui, inclusive tem uma segunda, eu não sei se essa aqui já é uma edição aumentada, não, tem uma segunda edição aumentada que vocês compraram, esse aqui, que é uma tradução feita pelos professores da Unesp, mas alguns professores lá da Federal de São Carlos, enfim, aqui tem alguns textos, não tem todos, tem uma edição também da Casa da Moeda, da Tratação de 70, enfim, bom. Mas vários textos, a maior parte deles, está disponível em português, tá? E, por exemplo, a monadologia física, que eu quero encontrar aqui, né? Tem o seguinte subtítulo. Deixa eu achar. Aqui. Tentei. É o índice, é um livro. Bom. Mas o título, né, é Metafísica e cum geometria iuncta usus in filosofia naturale, cuius specimen uno primum continet monadologiam physica. Né? Bonito. Bom, isso aqui chama, é o quê? Uso da metafísica unida à geometria em filosofia natural, cujo espécime primeiro contém a monadologia física. Tá? E vejo, se a gente olhar o título dessa obra, a gente já entende qual é o problema que o Kant está aqui, e a gente vê como, para ele, desde o começo do desenvolvimento do pensamento dele, é essencial pensar a relação, então, entre física e metafísica, né? Entre filosofia e ciência da natureza. Como é que as duas se relacionam? Qual a relação que uma tem que ter com a outra? É uma relação de dependência? É uma relação de subordinação? É uma relação de reciprocidade? Bom. E aqui ele vai fazer o quê? Ele vai justamente usar a metafísica junto com a geometria para resolver um problema de filosofia natural, tá? Vocês, quando a gente chegar na crítica, vocês vão aprender, eu já falei isso para vocês, mas enfim, tem três grandes perguntas, né, na crítica, que são: como são possíveis os juízos sintéticos a priori em física? Como são possíveis os juízos sintéticos a priori em matemática? Como são possíveis, se é que são possíveis, os juízos sintéticos a priori em metafísica, tá? E vejam, isso aí são os três temas que a gente tem aí: metafísica, geometria, isto é, matemática, e filosofia natural, isto é, física. Tá? Então vejam, pensar as relações entre esses três domínios de conhecimento, que são os três domínios de conhecimento fundamentais que Kant, vai ser sempre a tarefa da vida dele. Tá? Não é à toa que o Opus Póstumo, o último trabalho no qual ao qual ele estava se dedicando antes de morrer, né? É uma tentativa de justamente fazer a união entre metafísica e física como culminação do projeto crítico, algo que já tinha tentado, sempre tentado no texto de 86, os primeiros princípios metafísicos da ciência da natureza. E qual é o problema, então, que esse livro, tá, com esse título comprido que eu apresentei para vocês, é conhecido como monadologia física, tá? E veja, o que é o problema que tem aí? O que são as monas? O que é a monadologia? A teoria metafísica do Leibniz, segundo a qual o universo inteiro é feito de substâncias imateriais, inextensas, né, que não se comunicam entre si e que, digamos assim, formam a substância do universo. Infinitas também, né? A gente pode pensar nas filosofias modernas como sendo respostas ao problema da substância, né? Quantas substâncias tem? Descartes, duas, na verdade, três, né? Leibniz, Spinoza, quantas tem? Um, né? Locke ou Hume, né? Não, Hume, né? Não tem substância, né? Ou Leibniz, né? Quantas substâncias tem? Infinitas, as mônadas, né? Infinitas substâncias, todas elas diferentes uma da outra, todas elas um reflexo de todo o universo e assim por diante. Bom. Mas no mundo físico, tá, a gente tem um probleminha, tá? O seguinte problema: as mônadas se apresentam na forma de átomos, tá? A gente pensa as mônadas como sendo bolinhas, tá? E bolinhas, elas, para terem a forma de bolinhas, pensem assim, supõe-se que a gente possa cortá-las na metade do mesmo jeito que a gente corta uma bola de futebol ou uma laranja, tá? E cortar essa metade em outra metade e assim por diante, tá? Em outros termos, em outras palavras, a matemática garante a
divisibilidade infinita do espaço. A matemática garante que qualquer que seja o espaço que eu tome, por mais ínfimo que ele seja, eu posso dividir esse espaço em um infinito número de vezes e repetir esse processo o quanto eu queira, tá? E, no entanto, no mundo físico, parece haver um limite para a divisibilidade, um limite que são os próprios átomos, as próprias mônadas físicas, né? Se a gente transpõe a ideia de uma mônada, de uma unidade autônoma, né, para o mundo físico, ela se transforma em uma mônada física ou em um átomo. Bom, o problema é, átomos físicos não podem ser infinitamente divisíveis, porque se eles fossem, eles não seriam átomos, né? Átomo significa aquilo que não pode ser dividido, né? E se eu posso dividir um átomo, então ele não é um átomo, né? E, no entanto, a matemática me diz que tudo que está no espaço é infinitamente divisível. O que o Kant faz é tentar solucionar esse problema. Primeiro, ele concebe as mônadas físicas como sendo inextensas, mas compartilhando, né, de um campo de força, uma visão orgânica, né, dinâmica, orgânica não, tá, melhor, perdão, dinâmica, tá, da natureza, uma visão que não é newtoniana. As forças newtonianas são mecânicas, as forças cartesianas são mecânicas, né? Elas não são dinâmicas, não é, elas não se exercem, né, dinamicamente. Bom, aqui é, né, aqui é o conceito, é a força e não a matéria que é central para a gente entender a natureza, né? O mundo não é feito de matéria, o mundo é feito de relações de forças, né? Por isso é um dinamismo, dinamis, força, potência, né, capacidade, né, dinamis em grego, né? Bom, e o que ele tenta resolver é esse problema, tá? Eu não vou entrar na solução do Kant, tem um livro de um colega meu, Lúcio Prado, lá da Unesp, que trata disso, tá? Mas eu quero que vocês prestem atenção no fato de que nesse livro, então, a gente encontra pela primeira vez explicitadas as preocupações do Kant que depois vão se encontrar no resto de sua obra, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou parar por aqui, por quê? Porque o desenvolvimento do Kant tem alguns períodos, né? E aqui a gente, duas vezes que a gente viu um período de silêncio, uma obra, depois um período de silêncio, para depois ressurgir, né, publicando um monte de coisa, o que a gente vai ver aqui vai ser um certo recolhimento, né? Entre 56, ele publica algumas coisas, sabe, alguns opúsculos, mas entre 56, 62, 63, Kant não publica nenhum texto de maior volume, e chega em 63, 64 e publica uma série de textos que são fundamentais, tá? E que marcam a virada no desenvolvimento dele. Então, para a gente poder chegar nesses textos, vou parar por aqui e eu continuo com os famosos textos do período 63, 64, ok? Então tá bom, minha gente. Até logo, minhas caras, até logo, meus caros, até logo, meus alecrins.